Oi gente, tudo bem? Hoje a gente vai fazer os testes dessa slime aqui. É um pouquinho dura, né? Que acabei de fazer e coloquei muito tênis pé. Quando coloca muito tênis pé, fica duro um pouquinho. E conta como que você fez essa slime que você fez sozinha, a mãe só mexeu. Eu fiz com toda essa cola. Sobrando assim, que não dava pra fazer outra. Fiz depois a espuma de barbeado. Meu pai, que eu já usei muito, já tá quase acabando. Enquanto acaba, ele fica maluco. Tênis, usei as cores, a cola com cor vermelha e essa tinta aqui vermelha eu usei. Tênis, usei glitter, lantejoula que já acabou, né? Usei tudo, gente. Vocês acreditam? Eu usei o tênis. E é a parte mais difícil, tem que colocar só um pouquinho. A água boricada tem que colocar só um pouquinho, porque senão a slime fica muito dura. A minha ficou só um pouquinho porque eu coloquei pouquinho, mas ficou só um pouquinho dura, mas tudo bem. Agora a gente vai fazer os testes da slime. Vocês não sabem de quem que é essa slime? Do Homem-Aranha. O nome dessa slime é do Homem-Aranha. Vocês acreditam? Só falta o azul e o preto aqui, né? Então, eu vou fazer. É verdade, mas tem até lantejoula nessa slime. Tem a lantejoula, olha como que tá aqui, ó. Olha, Peraí, lantejoula deixa a amarela. gente chegar pertinho pra ver. A lantejoula dourada, ó. Aqui, ó, tá vendo? Lantejoula dourada ainda. E a gente veio aqui pra fazer os testes da slime do Homem-Aranha. Então, né? Eu vou fazer primeiro o teste do clique. Tem que abrir bem. Bem mesmo. Tem que pôr uma bola só e depois esticar. Estica porque senão não é mais slime, né, gente? É difícil de esticar porque tá um pouquinho... Gente, tem que estar um pouquinho grossa, né? Então... Foi um clique, mas não apareceu muito direito aí no vídeo, mas foi. Agora eu vou fazer um teste do Bubble Pop. Quer ver? Olha o teste do Bubble Pop. A gente vai tentar fazer uma assim, ó. Fez um funzinho. Com minha mãe. Quem que é que solta mais pum? O João, meu irmão. Sério. Meu irmão não gosta muito de aparecer no vídeo, né? Mas ele não aparece mesmo. Agora o teste da bolha. Se não der certo, eu vou tentando. Porque eu não consigo fazer bolha. Tem que esticar bem. Como que isso? Ai, furou. Não fiz. Vamos fazer de novo, hein, gente? Teste da bolha. Vocês ainda... Eu aprendi testes novos. Então, vou mostrar todos pra vocês. Não fez. Mas eu vou fazer de novo. Não liga pra aquele barulho não, porque é da televisão que tá ligada, né? O que tá passando na televisão, Pedro? 44 gatos que eu assisto. Eu amo, eu tenho lampo. Tá vendo? Eu começo de novo, tu vai começar outro. Canta como que é? Tá ouvindo já também. Agora... Eu vou desistir de fazer a bolha do Homem-Aranha. Agora eu vou fazer... Não, vou fazer outros testes. Agora eu vou fazer o teste...
Aí grudou um pouquinho na minha mão. Minha mãe, quando eu bagunço uma coisinha, ela já fica brava. Aí fala pra mim arrumar, mas eu não arrumo não. Às vezes eu não arrumo, às vezes eu arrumo. Aí, agora os testes novos. Tem esse... Ah, esqueci de fazer o teste do Fluffy. 3, 2, 1. Eu não sou muito bom em fazer Fluffy, mas esse é o meu Fluffy. Agora os testes, o flip. É difícil de fazer, tá, gente? Se não conseguir, viu? Esse flip é um flip tortudo. Chama flip, é o flip cobra. Agora eu vou fazer outro teste, que vai ser o teste elefante agora. Você não sabe, hein, mãe? Me mostra. Teste elefante é esse. Viu? Agora o teste girafa. É um teste crocodilo que eu vou fazer agora. É o teste rabo, o teste rabo do crocodilo. Ó. Agora o teste do gato. Miau, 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 miau. Já sei que todo mundo gosta de gato, tá, gente? Isso daqui ficou preso quando eu fui fazer isso. Ai! Tá rodando no meu braço. Gosto de fazer arte. Agora eu vou fazer o teste bola. Não, eu vou fazer o teste gato, né? Então, o teste gato é esse. Ó, é o teste almôndega do 44 gatos. Barrigão. Ouviu ele falando? O barrigão. Não, o almôndega que puxa. Parece meu irmão, ele é gordinho, tá? Ele é gordinho.